Mata-mata em equipe. CDP, força cinética. Franco atirador. Inimigo abatido. Alvo batido. Franco atirador, cabeça baixa. Inimigo morto. É da mãe, é cachorro. É da mãe. Agachando só. Inimigo abatido. Ah, não vale, mano. O cara tá encaixando. Aviso, pacote de ajuda inimigo no ar. Vante inimigo acima. Vante R inimigo avistado. Vante inimigo avistado. Da minha equipe na minha frente. Nossa, muito ruim, cara.
me agachando também. É agora. Infantaria móvel abaixo. Franco-atirador! Franco-atirador! Cabeça baixa! Não tenho palavras para o que vi. Essa foi uma queda feia. A missão foi um desastre. Solicitando evacuação imediata. Unidade avançada abatida. Eu trouxe a música. Vamos começar a festa. Mata-mata em equipe. O cronômetro está ligado. Era inimigo detectado. Aviso. Sentinela encoraçada inimiga avistada. A missão foi perdida. Da próxima vez, vençam. Que merda! Vocês precisam melhorar, porra! Deveria ter confiado no seu instinto. Thank you.
Aí sim. Esse mapa é louco. Espero que eu entrei no final, não sei. Matem aqui, Mil. Missão iniciada. Morri ao vivo. Eu vi você que tem azar. Bateria abatida. Aviso, vante inimigo a caminho. Acerto limpo. Não deixa, gente. Inimigo morto. Tem azar, mano. Inimigo morto. Ameaça neutralizada. Ai, que lixo, tudo cooperando. Lança as bombas, faça doer. É gravar isso aqui. Nossa, queria fazer recorde. Ao vivo não posso gravar. Solicitando van. Demolidor apagado. Estão descumprindo o pacto. Vendo final também, tá de merda aqui. Vendo final, mano. Caramba. Vante inimigo avistado. Vários vantes inimigos avistados. Vendo final dessa partida, eu gosto jogando comigo. Siga o plano e execute-o. Perdi três ao vivo. Te cercando. Só tem umas bombas lá. Explode, meu bem. Explode.
no começo, a merda agora. Eu entrei de novo esse mapa. Não, agora esse mapa. Um dos mapas que eu mais gosto do jogo é esse. Caralho, ao vivo tem as armas. Tem mais as armas ao vivo. Uma cabine, povo. Não é merda de floresta, não. Cabine, caralho. Aí. Ele merece aquele mapa do Old. Ele tá fraco, hein? 4. Vamos ganhar agora. Mata em equipe. Prophet, pronto para avançar. Entendido, Prophet. Estou atrás. Vão lá e tragam a vitória. Valeu. Lá vem o... Ameaça. Demolidor. Roubou minha kill, mano. Roubou minha kill. Nem acreditando. Uma merda, mano. Não sou bom ao vivo, né? Inimigo acima. Vante é inimigo no ar. Radar desligado. Um pau de novo. Do cão. Acerto limpo. Ameaça neutralizada. Viado subiu. Aviso, vante inimigo a caminho. Rei inimigo detectado. Pro.
Mirante inimigo avistado. Aviso. Núcleo de energia inimigo ativado. Tem nenhum. Vantier inimigo no ar. Radar desligado. Bande inimigo acima. Bande inimigo avistado. Mentira. Mentira. Zoado. Lanças gravitacionais carregadas. Animal, chupa. Esse cara cooperando? Vante inimigo acima. Aviso, pacote de ajuda inimigo no ar. Aviso, vante inimigo a caminho. De ataque relâmpago inimigo ativo. Aviso. Ataque relâmpago inimigo ativo. Vante inimigo acima. Aí não pode sair. Inimigo à vista. É agora ou nunca. Vamos. Fracassada. Não foi para isso que treinamos. Aguardando evacuação no ponto de encontro. Soltei umas bombas lá. Explode, meu bem, explode. Thank you.
lá, David. Estou com a pera, vou fazer aquele esqueminha lá. Esse mapa vai ter gente em cima da casa pra caramba, esse mapa. Ah, são tudo lixo, pô. Vezes em pares, são tudo lixo. São. Tem ganfate, não. Eles pensam que é BO2 pegar ganfate. Jogo desse, os caras campearam, tem que ser... Ainda mais em equipe nem pra cooperar. Mata-mata em equipe. CDP, vão lá e tragam a vitória. Inimigo abatido. Aliado a caminho.